Olá pessoal, voltando então para o nosso segundo bloco com o psicólogo Fernando Fiori, que ele é psicólogo, ele é hipnólogo, ele é professor, então ele tem agenda cheia, mas vocês precisando, não esqueça do Fernando, que ele tem todas as orientações para dar para vocês em qualquer dúvida, que eu acho que o mais precisamos hoje é orientação para os pais sobre internet, sobre vícios, sobre qualquer doença mental, psicológica, inclusive até, eu acho que é uma parte que nós estamos precisando, psicopatia. Por que que existe a psicopatia? Por que que a pessoa é psicopata? Como que veio, né, a ser uma pessoa assim? Pelo índice de morte que nós estamos vendo por aí, a gente sabe que tem muito psicopata. Então, nós vamos trazer também para falar sobre psicopatia, que isso é muito bom. Então, agora, Fernando, continuando o nosso bate-papo, eu queria saber de você, já recebeu casos de pais procurando ajuda para seus filhos para o uso de aidoser ou de outras drogas? De iDozer nunca aconteceu. Aidoser nunca aconteceu. iDozer ainda não tive nenhum pai procurando, nenhuma situação aí reclamada, né? Mas pais procuram, preocupado com seus filhos, né? Inclusive, tem dois clientes que são adolescentes, né? Que os pais buscaram ajuda. Né, pedindo aí, né, uma orientação, pedindo um esclarecimento. E normalmente a gente trabalha com o adolescente, trabalha com a família também, Com a né? família também. Trabalha com a família também, claro, né? Então convoca os pais para a terapia, né? Faz a terapia com o adolescente, pede a atenção e acompanhamento dos pais, faça orientação com os pais, né? Para que tenha um trabalho um pouco diferente, né? Quando um adolescente ou mesmo um adulto, né? Eu acho que muitas pessoas passam por isso, né? Na sua família tem alguém que faz o uso de drogas. A pessoa não faz uso de drogas porque Quer. ela tá buscando fazer algo errado, mas ela tá buscando aliviar um sentimento, aliviar uma emoção, se desvencilhar de algum medo, né, se desvencilhar de algum trauma, e a pessoa não sabe como lidar com aquilo, né? Então a droga, ela cria uma realidade paralela, né? A gente está preocupado falando hoje do iDozer aqui. O iDozer, ele não vai criar essa realidade paralela porque não tem aquela questão, como eu disse na nossa primeira etapa da entrevista, né? Aquela questão da química no cérebro, né? Ela vai causar um relaxamento, ela vai causar uma distração, mas ela não vai causar essa transformação do comportamento, a transformação da pessoa. Certo. A droga, ela transforma, né? Ela transforma Ah, com negativamente. certeza. E você sabe que você falando isso aí, eu me recordo também que nas pesquisas que eu estou fazendo sobre essa droga sonora, porque eu vi que estão pedindo, eu vi que tem bastante confusão ainda, que a pessoa não acabou não entendendo ainda o que é o medo que o filho está envolvido. Aí lá eles falam, nós especialistas falam, que seria mais fácil o pai se preocupar com o que está acontecendo com o adolescente, com o seu filho, do que se sugestionar tanto por que que o menino está lá na internet, aí, como que se diz, usando essa droga sonora, né? Por quê? Porque ele falou, porque o filho está lá, porque não vai, procura primeiro saber qual a dor que ele tem. A vida está dolorida para ele. Alguma coisa não está se encaixando bem na vida dele. Então é melhor o pai procurar um psicólogo, um psiquiatra para conversar, um terapeuta com esse rapaz do que ficar com medo da música, né? Eu acho que Sim. isso é um fato muito importante, né? Sem dúvida, sim. Parando para pensar, é uma coisa que eu cito muito, né, para as pessoas em outras conversas, em outros debates técnicos que eu já tive com outros profissionais da minha área, inclusive na Associação Brasileira de Psicanálise, onde eu sou professor, né, faço as gravações de aulas com eles, e a Parabéns. gente às vezes discute algumas coisas, né, e eu falo que existe um conflito geracional muito grande, né? O que que significa isso? O conflito geracional é a ideia de que a geração dos avós, né, que viveram em outra época, tinham outros valores, pensavam na sociedade de outra forma, tinham suas determinações, né? Tinham como a mente e as pessoas deveriam agir, né? Então a gente fala, naquela época as coisas eram de uma determinada forma, na outra época as pessoas se comportavam de outra maneira, né? E aí hoje você vai ver, né, que os filhos, os avós, os pais de hoje, né, são produto dessa geração e têm outra visão, Outra têm visão. outro comportamento, né? A gente fala, na minha época, resolvia com chinelo, né? Isso é muito comum a gente ouvir hoje em dia, né? Que é a geração dos pais falando isso. E a geração dos filhos, né, dos jovens de hoje em dia, eles não passam por isso.
Não. Porque os pais não empregam os valores, porque eram valores aversivos, né? A maior parte das pessoas hoje em dia evita isso, né? Com certeza. E aí, consequentemente, são outras formas de você influenciar e criar os seus filhos. E uma coisa que não foi muito bem desenvolvida na sociedade é o diálogo. As pessoas não sabem conversar. Eu acho que isso precisa isso deixar é muito claro. Isso é importante. Exato. É as pessoas não sabem dialogar, as pessoas não sabem sentar e ter uma conversa em família. E construir isso ao longo do desenvolvimento da infância e da adolescência. Porque aquela coisa, você quer sentar hoje e chegar no seu filho de 13, 14, 16 anos e ter uma conversa, ele não vai desenvolver bem essa conversa. Por quê? Porque ele não foi acostumado a ter essa conversa. Não foi acostumado. Desde o início da infância de... Vem cá, filho, vamos, ou filha, né? Vamos sentar, vamos conversar. Como é que você está se sentindo? Como é que foi o seu dia? Né? É. Aí a gente pensa, poxa, mas a vida é atribulada. Né? Tá todo mundo correndo, tem pouco tempo para as coisas. É o trabalho, são as contas, são as responsabilidades, os estresses. E aí é nesse momento que entra o psicólogo. O psicólogo para a família, para o pai, para a mãe, para a criança. Porque vai ter esse espaço de orientação, vai ter esse espaço de suporte. A gente vai ganhar um momento que, às vezes, seja 30 minutos por dia. 30 minutos não é muito tempo em 24 horas. Não. Para você sentar. Verdade. E mesmo que seja, que não seja com seu filho, seja com seu irmão, seja com a sua mãe, seja com seu pai, seja com a sua esposa, seja lá quem for, com um amigo. Se você tiver um tempo para conversar e dividir, às vezes, as coisas, e alguém que te ouça verdadeiramente também, né? Isso é muito importante, né? É. A audição é essencial no diálogo. E aí é aquela coisa, a gente entra no ditado, né? É por isso que a gente tem uma boca dos ouvidos. Exato. A gente ouve primeiro e depois fala. É. Né? Então, ouça as pessoas mais. Ouça mais os adolescentes, ouça mais as crianças. Eu me preocupo e muito. É, eu me preocupo, eu sempre me preocupei muito quando eu criei meu filho por isso, porque a gente que parte para essa linha da psicologia, pedagogia, pós-graduada em didática especial, psicologia e não sei o quê. Então a gente aprende muito como você deve criar o seu filho, né? Então eu me preocupava demais, porque eu sabia onde que eu estava pecando, onde eu estava errando. Eu sabia que aquilo... Então eu exigia do meu marido, falava, tem que sentar com ele, tem que falar. E tanto que eu fui tão amiga do meu filho para sentar, conversar, quando ele foi se relacionar a primeira vez sexualmente, ele veio falar para mim. Isso é excelente. Ele falou, mãe, olha, você sempre me disse que você é minha melhor amiga, que o pior erro para mim não é feio, para você. Então agora eu estou precisando de você, ele veio pedir para mim. O pai falou, mas por que, que ele não veio pedir para mim? Eu falei, não veio pedir para você porque você não deu essa abertura. Intimidade, confiança. Então o pai tem que ter isso, tem sim. Esse diálogo que você está falando é muito importante. Sim. Muito. Agora deixa eu ver, em sua vida técnica, qual o papel da família? Acho que você falou aí, né? Sim. A relação pela busca, né, de algo ilícito. Seja a droga sonora ou na vida dos jovens, acho que você colocou aí. Pensando um pouco nessa questão mais da conversa e do diálogo, né, e falando um pouco disso, acho que é entender primeiro por que a necessidade disso. Uhum. Né? Então, tudo começa não com um apontamento, com uma culpa, aquela culpabilização, né? Você está fazendo algo errado, certo. Você está sendo ruim por isso. Pergunte o porquê. Uhum. Qual é a necessidade? Onde que a pessoa espera chegar com isso? Né? É. Quais são as curiosidades ou os motivos que ela teve para fazer isso? Às vezes a gente precisa primeiro entender as pessoas para poder julgar. E muitas vezes a gente julga primeiro para depois entender. É, às vezes o erro está no próprio pai, né? Vai saber, na própria criação, na família, e a gente tem... Isso é complexo demais. Sim, é complexo. E eu acho que um outro ponto que eu devo citar, Darcy, que é muito essencial, é também o papel da responsabilidade. Né? Porque a gente se vê, acho que como pais e mães, né, pessoas cuidando de alguém e se vê responsável. Né? E aí, consequentemente, a responsabilidade e a autoridade entram em conflito. Né? Exatamente. A autoridade e a responsabilidade entram em conflito. Uhum. Então, aí você precisa ser responsável, mas... Sem, né? Autoridade, sem aquela autoridade. E aí, quando você apresenta a sua autoridade por responsabilidade, você impõe. É. Porque a autoridade vira autoritarismo. Né? Então, tem que ter essa diferença entre autoritarismo e autoridade, que gera responsabilidade. Né? Uhum. O famoso autoritarismo, que é o que eu disse, né? Uhum. Julga para depois tentar entender. É. Então, evite esse autoritarismo que julga. É. Né? Pratique a autoridade com responsabilidade. Ótimo, muita boa, ótima explicação. Eu acho que você está batendo num ponto bem forte que a maioria dos pais
não agem dessa maneira, né? Uma grande parte, não. Bom, agora aí até quais os conselhos que daria para os pais quanto ao uso exagerado, excessivo da internet, né? Uhum. O que que você faria? Porque você falou do diálogo, mas eu tô assim, seguindo a minha família, meus primos, os meus sobrinhos, até meus netos. Então você vê que tá ali todo dia, toda hora. Então não tem, a internet também cortou o diálogo da família, né? Sim. Cortou muito o diálogo. Eu tô assim, vendo eu e meu marido, nós não somos mais crianças, somos idosos praticamente, mas o que acontece, eu falo, pô caramba, a gente entre os dois acha falta, porque corre muito de noite, dialoga para cá, dialoga para lá. Quando chega a noite, gente, ele tá aqui, eu também tô. E isso está acontecendo com os jovens, com os pais, com todos, né? Sim. Qual o conselho que você dá nisso aí? Porque é isso que, que eu estou perguntando para você. Como eu que acho a gente... que pensando nisso de uma mudança de comportamento, uhum. A gente se tornou dependente, né? Dependente. O celular. E querendo ou não, acho que até a pandemia consolidou isso ainda mais. É. Né? Pensando que todos nós ficamos reclusos, a única forma de comunicação com as pessoas e com o mundo era a tecnologia, a internet. Isso se tornou um hábito e um vício. Né? Então, vício. Até olhando para o iDozer, ele é um processo de vício. Exatamente. Né? E, consequentemente, o celular, como eu disse antes, o computador, a internet como um todo. Então, eu acho que assim, nós precisamos nos precaver. Tudo na vida, na verdade, é prevenção. Uhum. Né? E a gente, se a gente parar para pensar, o brasileiro, de forma geral, infelizmente, não tem esse hábito de prevenir para, né? Para lidar com as coisas. A gente remedia muito o que já aconteceu, a gente corre atrás do incêndio, mas não evita de pegar fogo. Sim, exatamente. Né? E tem que começar a ter essa consciência. É. Então, eu acho que o que eu sugiro como psicólogo, trabalho com pessoas já há mais de 6 anos, né? E eu digo assim, que é importante é você motivar, né? E encontrar formas de encontrar semelhanças, né? Uhum. Então, combina um parque de vez em quando, deixa os celulares de lado, pratica um esporte junto, faça uma leitura de um livro em comum e discuta sobre isso, né? Exato. Ou mesmo assista algo junto que tenha um pouco mais de conteúdo, um pouco mais de informação e construa o interesse e busque a curiosidade das pessoas nisso, né? Uhum. Tente praticar coisas que tenham uma proximidade, tenha vínculo e que não se dependa só da internet. A gente tem muito a internet como fonte de informação, fonte de conhecimento, uhum. Mas isso pode ser buscado de outras maneiras. É, né? Verdade. Então, assim, acho que é exercitar melhor os nossos círculos sociais, né? Ainda mais agora que a gente está tendo a oportunidade de voltar ao normal depois da pandemia, principalmente, eu acho que é o primeiro passo, né? Eu acho que, inclusive, de valorizar muito mais a vida humana, a presença das pessoas, no momento qual foi provado que a nossa presença entrou em ameaça. Exatamente. Né? Por conta da ausência e da reclusão. É, porque esse distanciamento, ele vai ficando tão, tão costumeiro, né? Hoje, amanhã, distanciamento. Eu vejo a pessoa, às vezes, eu estou na casa de um parente. Uhum. Então, chega ali o filho. Oi, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Oi, mãe, oi, pai. Pum, some para o quarto, não vê mais ninguém. Ali você fica no bate-papo, não dá mais nem presença ali na sala, nunca mais você viu a criança, enfiou lá. Então isso aí é muito, é um afastamento e a pessoa precisa desse convívio, precisa, né, dessa, eu acho que dessa família, desse agrupamento, dessa discussão, como você falou, troca de ideias, diálogo, porque a gente aprende com o filho aprende com a gente. E isso está faltando muito, né? Faltando Sim. muito mesmo. Eu acho que assim, é um interesse de participação ativa. Né? É. Então, vamos falar, né, de pais para filhos. Né? Dos pais procurarem entender o que os filhos gostam, por que eles gostam daquilo. Né? Quais coisas poderiam ser feitas diferentes. Né? Então, pô filho, quero fazer uma coisa diferente nesse final de semana. Vamos num parque, vamos numa praia. Vamos dar uma volta em algum lugar? Vamos conhecer um lugar novo na cidade? Eu estava querendo ir no lugar, você comentou que tem uma coisa que você gosta, vamos ver juntos? Uhum. Né? Então, dividir o conhecimento. Sim. Né? E às vezes, né, tudo bem, a internet ela acaba virando um meio, então que se torne também um meio de conexão.
Até para que, como você colocou antes, né, você citou, ah, poxa, meu filho veio para mim e me contou algo muito pessoal, algo íntimo, em um momento da vida. Senão, acho que ele confiava em você. Essa construção dessa confiança é importante. Muito importante. Né? E às vezes até tomar a lição de que, poxa, talvez na vida o seu pai, né, pensando no adulto que hoje tem um filho, não teve essa relação com você, você deu a oportunidade de construir isso. Né? Exatamente. Eu tenho clientes, por exemplo, que são pais. Né? Inclusive, tenho dois pais, homens, né? E a gente conversa muito sobre os filhos, né? E eu vejo neles uma insegurança muito grande nessa questão de como é que eu lido com meu filho, como é que eu converso com ele, como é que eu mudo o meu comportamento, como é que eu faço uma coisa que eu não tive. Né? Então, e você sabe que naquela época, quando eu era criança, minha mãe ia contar qualquer coisa, ou de problema de menstruação ou gravidez, falava, sai daqui que você não pode escutar, né? Sai daqui. Então mandava a gente sair. Era uma coisa tão deprimente, né? Era uma coisa. E como eu fiz muito estudo, né? Fui fazendo faculdade, tudo, a gente vai vendo que não é daquele jeito. Então, a cultura também leva a gente a determinadas mudanças para não repetir os mesmos erros, né? Que os pais repetiram com a gente. Exato. Assim, a grande ideia não é vetar um conhecimento, mas sim levar o conhecimento de uma maneira que seja instrutiva. Exatamente. Seja transformadora, seja edificadora, né? E que, consequentemente, como você disse, que os erros, né, dos avós, dos bisavós, não sejam repetidos nos pais e nos filhos, para que esses filhos, um dia, quando forem pais, cometerem os mesmos erros e virar um ciclo, né, destrutivo. Você sabe, eu não entrei agora pensando no meu neto, é que eu, assim, meu filho foi muito amigo meu, a gente teve uma amizade muito grande. Ele falava até das relações que ele tinha, porque como ele veio estudar muito novo para São José dos Campos, então eu morava no Paraná, porque eu, né, eu vim para o Paraná depois dele. Eu fui para São Paulo depois dele. Então eu falava, cuidado. Ele tinha toda a vida pela frente, né? Sim. E você, cuidado com gravidez, cuidado com isso. Eu era muito amiga mesmo, né? Aí ele brincava, não, agora eu tô com uma corona, não sei o quê, não tem perigo não, não sei o quê, né? Eu sei que nós éramos amigos e ele tinha aquela educação severa minha, que às vezes eu fui até muito severa, né? Mas ele tinha bastante liberdade. Aí um dia ele pegou o filho dele mais novo, que era muito de falar, eu tô questionando. Aí o filho dele falou para ele, você tá pensando que você vai ser criado diferente do que a sua avó me criou? Você não vai. Ele era pequenininho ainda. Ele falou assim, eu não acredito que você vai me dar uma educação retrógrada dessa. eu acho que assim, importante a gente pensar que nos avós, nos bisavós, existiam valores muito importantes que estão se perdendo. Então a gente precisa resgatar esses valores. Mas, né, com uma instrução, com uma clareza, que não seja retrógrada. Mas eu falei, eu não fui retrógrada. Eu sentei com ele e falei, A tua avó não foi retrógrada, não. Fui muito liberal, até demais, né? Muito moderna. Muito moderna. Eu me lembro, na escola, né, eu lidava com adultos só. Eu me lembro bem que eu sempre andei bem arrumada, sempre andei, né? Sempre andei. Eu sempre gosto, que eu falo que como é que se diz? A primeira impressão é a que fica das pessoas. De fato. De fato, né? E às vezes eu estava escrevendo no quadro, tudo adulto, escutava, dá risada, começa a rir daqui, rir dali. Eu virava, o que aconteceu? O que aconteceu? O zíper da sua calça está aberto. Ai, eu falei, nossa, que bom, ainda bem que eu estou com uma calcinha nova, eu pus hoje, tudo cheio de rosinha, está linda. Só que eu não vou tirar mais, só fechar o zíper. Levava tudo em brincadeira, eles me adoravam por isso, sabe, os jovens. Porque eu era bem assim relacionada com os jovens, entendeu? Era eles tinham a professora que eles sonhavam, assim. E nunca chegava de cabisbaixa, né? Então, a professora que chega aqui de cabeça levantada é a dona Darcy, da professora Darcy, que levanta e está sempre brincando com a gente, mas eu levava a sério, mas sempre aquela amigona, né? Eu acho que tem que ser por aí. Sim, sim. É. Precisa ter essa conexão, essa liberdade, né, de diálogo. Precisa ter essa clareza, né? Essa participação ativa. Acho que isso é super importante. Você teve essa experiência excelente, excelência que você teve como professora, como pedagoga. Então sabe bem, né? Como é essa ideia de transformar, né? Transformar. De levar valores, colocar esses valores em prática, que eles sejam transformadores para o jovem, mas que, consequentemente, não se perdem, né? Não se dissolvem com o tempo. Acho que exatamente. Isso é e eles me obedeciam, sabe? Nossa, eu falava e depois quando eu pegava duro, todo mundo
certo? Me respeitava. Sim. Então, isso era bom. Mas, Fernando, olha, foi muito bom estar com você. Nosso programa já está terminando. Prazer. E eu acho que foi oportuno, né? Eu fiquei triste quando você falou, não vou poder ir, mas depois deu para vir. Apertei a agenda. Deu para vir, né? Eu ia adiantar todas as pessoas, mas de qualquer forma foi excelente o nosso bate-papo aqui, que eu acho que vai servir muito, muito para a nossa sociedade. Com certeza. E nós vamos trazê-los mais vezes para falar de outros assuntos, né? Estou à disposição. E quando eu vou sempre chamar um profissional, a gente vai para o Google também, o diretor de marketing vai lá e vê o que eles mais procuram dentro da psicologia. Legal. O que mais procuram dentro da ciência. O que mais procuram, né? Aí acha os temas e a gente traz já os temas que estão pedindo. Excelente, excelente. Agora, esse seu foi o pai que pediu mesmo, pai. Uhum. Coloca isso aí que eu quero escutar. O que é isso? Mas como legal. Profissional. Eu espero que tenha sido a contento, né? Que as pessoas tenham atingido o objetivo delas. Então, mas tá bom. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço, foi um grande prazer. E obrigada pelos nossos internautas que a cada dia eles estão acessando mais o nosso programa e nós vamos procurar da melhor maneira possível trazer sempre pessoas competentes aqui para todos, para que vocês também possam trocar experiência com a gente. A gente cresce, vocês também. Muito obrigada. Até outra oportunidade.